Fala, meus amigos, minhas amigas, sejam bem-vindos mais uma vez a esse canal aqui com uma aula muito prática e muito boa. Hoje a gente vai falar de um acorde para você usar na hora que você for tocar jazz, bossa nova, neo-soul, soul. É o sub-5-7, é um acorde que a gente usa muito nesses estilos para preparar outros acordes. Mas a gente vai falar muito mais na prática do que na teoria. Na teoria, de onde vem o sub-5, por que que ele acontece, ok, isso é ótimo a gente falar, mas a gente não vai falar aqui hoje. Eu vou te mostrar de uma forma bem prática e você vai enxergar com muita facilidade. Mas não tira a sua obrigação de depois buscar na teoria, tá? Então vamos lá, vamos para essa aula. Se você é novo no canal, não deixe de se inscrever, tem muito conteúdo bom para você e conforme eu for lançando mais vídeos para te ajudar no seu crescimento, você vai ser avisado pelo YouTube, isso é ótimo, né? E durante toda essa aula você pode ir comentando, fazendo perguntas, deixando seu like aí e vamos juntos nessa aula. A gente não vai abordar aqui muita teoria, o que a gente precisaria saber aqui, trítono, o que é dominante, para entender que o sub-5 é um substituto da dominante. Sim, isso é importante você saber, tá? Mas essa aula aqui, eu vou inverter a ordem. Eu vou te mostrar na prática o efeito e você vai enxergar com muita facilidade o sub-5 e vai poder usar. Você tá na sua música e de repente você vai cair num acorde maior ou num acorde menor. Pois bem, nessa hora, algum aluno um pouco mais avançado sabe que você pode preparar com uma dominante. Ok, não é assunto para hoje. Mas você também pode preparar com o sub-5. A questão toda é que o sub-5, ele entorta as coisas. Por isso que é muito importante você saber a hora certa de usar. Mas vamos lá, vamos lá. Eu vou cair num sol. O meu sub-5, ele está meio tom acima. Simples assim. O efeito dele vai ser esse aqui, ó, antes de eu explicar tudo, até para você se animar aí. E ele serve pro menor também. Vou cair no sol menor. E é esse efeito aqui. Sim, você tá em qualquer música. Por exemplo, aquela música do Justin Timberlake. Ó, fui caindo lá menor. Entenderam o efeito que pode dar? E é muito legal esse acorde. Então vamos lá, voltando. Eu vou cair num acorde de Lá menor. Primeira coisa que você precisa saber é que o sub-5 está meio tom acima. Beleza, isso ninguém vai ter dificuldade. Fechou então? Mais mastigado que isso, impossível. Agora, segunda característica dele. Como eu falei, eu não vou explicar aqui hoje trítono e por que ele é substituto da dominante, tá? Eu quero colocar para vocês na prática. O que você precisa saber é que ele tá meio tom acima e que ele é um acorde com sétima, porque daí que vem o trítono. Então vamos lá. Lá menor, eu vou cair no Lá menor. E é interessante que a sonoridade dele é tão rebuscada que se eu cair no Lá menor triadizona, não vai soar tão bem, tá? Então é importante você também começar a pensar em preencher o seu acorde, saber onde você tá pisando na harmonia. Já montar um acorde de descanso mais robusto, mais preenchido, mais refinado. Então vamos lá, meio tom acima, si bemol, então tá chegando lá. Eu penso si bemol maior, com sétima, ok? Então beleza, eu vou cair no Lá menor, si bemol, sétima, e caio no Lá menor. Então nesse momento, uma segunda coisa que você precisa ver é quando você vai cair num acorde, você tem que já reconhecer rapidamente esse meio tom acima, um acorde maior com sétima. Então eu vou cair no sol. Veja o que eu tô fazendo aqui, tríade zona, pra gente
fazer a caminhada degrau a degrau. Agora, se você tem dificuldade, se você tem dificuldade de enxergar qualquer acorde com sétima, você precisa parar um pouquinho e estudar isso. Dó com sétima, Dó sustenido com sétima, Ré com sétima. Você não pode escolher a tonalidade. Mi bemol com sétima, Mi com sétima, tá? Sétima dominante. Fá com sétima, Fá sustenido com sétima, Sol com sétima, Sol sustenido com sétima, Lá com sétima, Si bemol com sétima, Si com sétima e finalmente Dó com sétima. Isso tem que estar na sua cabeça, você tem que ter essa facilidade. Senão você tá tocando uma música, você veio a ideia para você fazer lá a passagem, você trava. Então pratique isso. É o que eu falo sempre, o fundamento é muito importante. Se você tem dificuldade com escala maior, você tá pulando etapa, quando chega aqui você vai falar: Leandro, entendi. Aí você vai, estuda profundamente o sub 5, 7, Sol sustenido, e arrebenta nele. Mas quando vai cair outro, você trava. Isso não pode acontecer. Então vamos lá. Você já tá dominando todos os acordes com o sétimo. Então, meio tom acima. Então, beleza. Por exemplo, eu vou cair no Si menor na música. Eu tô tocando uma música, Ré maior. Próximo acorde, Si menor. Viram o que eu fiz? Beleza. Então, eu estou te afirmando, não te expliquei o porquê, é o sub 5, 7, da onde vem, mas eu te afirmei que o sub 5, 7, ele pode preparar num acorde, para um acorde menor, para um acorde maior, beleza? Esse acorde sub 5, 7, ele tá meio tom acima de onde você vai cair, vou cair no Si menor, Dó, meio tom acima, esse Dó é com sétima, beleza, aqui eu já fiz um Dó com algumas coisinhas a mais que sétima. E aí é o ponto que eu quero chegar, que é a escala sobre esse acorde. Quando você sabe a escala em que você está naquele momento, naquela fotografia, você consegue montar o acorde, suas dissonantes, improvisar o campo harmônico inteirinho naquele momento. Então, você tem que tirar uma foto... Sempre uma foto para fazer a análise harmônica. Por exemplo, esse Si menor aqui que eu tô falando que a gente vai cair. Tô dando um exemplo bem simples, tá? O Si menor, pra gente entender o que eu tô falando. Si menor, eu vou cair. Meu descanso vai ser Si menor. Então se eu tô Ré na música, Sol, Si menor. Esse Si menor, ele tá vindo aqui da sua relativa Ré maior. Então eu tenho esse Si menor. Se eu sei que a escala é Ré, preenche esse acorde dentro dessa fotografia. Olha como eu faço esse acorde tão cheio. Eu não tô fazendo conta de nona, sétima, décima primeira. Ok, eu posso fazer isso. Mas eu estou enxergando uma escala e esse acorde está nesse momento sendo pensado na escala de Ré maior. Ou Si menor natural. Beleza. Agora, o que acontece quando eu toco o sub 5, que é meio tom acima, um Dó com sétima? E aí, gente, não importa a ordem das coisas, se a escala foi feita em cima do acorde, se o acorde foi feito em cima da escala, não. O importa é que escala que é usada sobre o acorde sub 5, 7. Ou invertido, o acorde sub 5, 7, ele vem de qual escala? O que está acontecendo nesse momento? Porque se eu souber isso, eu vou saber como improvisar e vou começar a montar esse acorde sub 5, 7 com muito mais dissonante, muito mais refinado. Então vamos lá, que eu vou te dar esse passo aqui mastigadinho. Dó. A gente sabe que é um Dó maior com sétima. Então a gente já tem aqui quatro notas de uma escala, tá? E eu vou te dizer de onde ele vem. Ele vem da escala. A gente pode chamar, e aí, para quem sabe modos gregos, vai falar, matei a charada. É uma escala lídio com sétima menor ou mixolídio com quarta aumentada. Ah, meu Deus, o que você tá falando, Leandro? Tá bom, vamos simplificar as coisas aqui
quem enxerga modos gregos já tem na cabeça o modo e só altera uma notinha, já tá fácil. Mas você que não tem ainda isso na mente, tá? Lembre que eu falei do meu curso Piano Pop. Eu ensino tudo isso para você ter tudo muito mais rápido na sua cabeça. E principalmente a forma que eu mostro. Como eu monto os acordes? Por que meus acordes soam bonito? Por que eu uso só na hora certa? Chama Piano Pop, mas onde eu vou usar esse acorde? Porque, gente, quando eu te explico isso aqui, a pessoa sai fazendo no worship. Sai fazendo na música pop de uma forma muito errada e aí vai ficar... Fica horrível, fica na hora errada, não pode. Então, isso aí eu aprendi em 25 anos de carreira. Eu fui assim, passando por erros e acertos que os meus alunos Piano Pop não vão passar. Porque eu já tô dando mastigadinho pra você errar em outras coisas ou nem errar. E não passar pelo caminho que eu fiz. Por isso que vocês chegam muito mais rápido. Eu levei 25 anos, vocês vão levar muito, muito menos tempo. Vamos lá. Então a escala é, você tem Dó maior, por exemplo, tá? Eu quero cair no Si menor. E eu sei que eu tenho um Dó maior com sétima. Se eu olhar essa escala simplesmente de Dó maior, que é muito simples pra você enxergar, certo? Escala de Dó. Só que eu já disse que esse acorde é um Dó com sétima. Logo, a sétima do Dó, essa sétima, quando a gente fala Dó com sétima, essa sétima é menor. Tá bom? Então eu tenho Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Primeira alteração aqui. Isso o acorde já me disse. Ponto. Por causa do trítono, enfim, que a gente não tá falando aqui hoje da teoria. Só que tem mais uma alteração nessa escala, que é a quarta. Isso eu estou afirmando pra você. Então a gente tem a quarta aumentada. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7. Então a gente tem. Então, qualquer acorde, uma outra coisa que você tem que praticar aqui. Você sabe todas as escalas maiores? Sei, Leandro. Então você vai pegar as escalas maiores, aumentar a quarta. Ó. Aumentamos. E a sétima maior a gente diminui. E a gente vai ter. Essa é a textura. Essa é a textura. E você já pode me estar falando, nossa, Leandro, lembra a música nordestina, frevo, baião? Pode ser, exatamente. Exato. Mas também ele prepara. Mas não se trata de uma escala só pra improvisar. Tem muito mais aí, que é o quê? Dó. Eu vou cair no Si menor ou no Si maior. Aí eu tenho Dó. Dó com sétima, porque é um sub-5. E aí eu vou começar agora a preencher e encontrar outros acordes, ou melhor, outras dissonantes. Dó. Tem Ré? Pode ter. Então eu posso ter a nona aqui. Beleza? Ó, tirei o Dó, coloquei o Ré. Veja que a sonoridade só refinou, mas não alterou nada. Mas eu tenho a quarta aumentada. Olha quantos acordes eu consigo fazer aqui. Tem mais. Pode ter o Lá também. Olha aqui como me parece um Ré maior. Ó. Eu tirei da escala. Ou seja, eu poderia simplesmente arpejar um Ré maior em cima do Dó. Então eu tô numa música aqui, ó. Na hora da preparação. Poderia fazer esse arpejo, mas olha como esse acorde tá até um pouquinho pobrinho. Por isso que a gente vai fazer o quê? Ó. Eu tô só tocando as notas dessa escala. O que é isso, Leandro? É simples, já falei. Dó com sétima e nona.
com sétima, nona e quarta aumentada, ou décima primeira aumentada. O que mais? Com sexta. Dó com sétima, nona, décima primeira aumentada e décima terceira, aqui, né, ou sexta. Interessante, né? Então, é tudo aqui muito tranquilo. O que falta para você agora, depois de eu te explicar, é prática. Você praticar escala maior com quarta aumentada e sétima menor. Depois, enxergar os acordes com sétima facilmente, qualquer acorde que eu te pedir, mi bemol com sétima. Entendeu? Tem que estar assim, na cara. Porque você sabe, mi bemol com sétima, preparei pro Ré ou Ré menor. Beleza. E depois, praticar a escala em cada tonalidade. E por fim, aí, gente, aí é o seguinte, é praticar muito, e aí você vai estar muito bom nisso aqui. Só que você ainda pode cometer o erro de usar na hora errada. É, isso a maioria comete. E aí você precisa ter um bom gosto. Ter um gosto refinado para usar na hora certa. Na hora certa, não vai dizer por aí que eu te ensinei e você sair enfiando isso em música que não tem nada a ver, na hora errada, falar que eu te ensinei. Eu te ensinei isso, mas não colocar na hora errada. Isso você precisa se aprofundar. Vem comigo do Piano Pop que vai valer muito a pena. Inclusive tem dois planos hoje que a gente tá praticando. Um cabe no seu bolso. Vamos junto. Enfim. E aí você pega e começa a buscar essa sonoridade mais refinada e a hora certa de usar. Então tudo isso você tem que anotar aí. Usar na hora certa e usar acordes refinados. Ter um bom gosto na hora de montar o seu acorde, no voicing certo. Olha esse voicing. Dó com sétimo, Ré maior aqui, ó. Tá vendo? São vozes que você vai pegando prática e fazendo. Beleza, vamos fazer então uma análise rapidinha de outras, só pra clarear melhor aqui. A gente falou em Dó maior antes de a gente encerrar essa aula. E espero vocês no Piano Pop. Vou deixar o link aqui abaixo pra você se tornar ainda meu aluno ainda hoje. Vamos lá. Então essa música aqui, Samba de uma Nota Só, ela é assim, ó. Certo? O que ele fez então? Vamos pegar só esse começo aqui e vamos tirar uma fotografia. Si menor, né? Se bem que um momento ele dá essas brincadinhas aqui, mas enfim. Ou seja, aí ele veio pro Si bemol. Esse Si bemol, alguém poderia falar que é um acorde de aproximação, Si bemol, cromático pro Lá menor. Mas eu entendo que ele é um sub 5 preparando pro Lá menor. A partir do momento que eu penso isso, eu penso um acorde com sétima e com a escala Si bemol, quarta aumentada, ou a escala maior. Eu pego e altero. Ó. Não vou ficar aqui mostrando a escala maior pra vocês. Disso. Pegaram aí? Então
posso... Ah, improvisa aí, Leandro. Beleza. Fotografia de si menor. Ou outro em escala. Si bemol. E lá menor. Aí eu posso tirar uma fotografia. Veja que essas músicas, que um jazz, que uma bossa nova, um neo-soul... Você tira uma fotografia de cada acorde e improvisa ali. É um pensamento muito rápido. É um pensamento muito rápido. Por isso que você tem que ter uma base forte. Ah, mas eu não sei escala de Dó sustenido. Então, assim, qual a chance de você tocar essa música em Si menor? A música pode estar em Dó maior. É um jazz em Dó maior. Mas você não sabe a escala de Dó sustenido, então você não consegue usar nenhum sub 5. Então não tem conversa. Então aqui, ó. Sub 5, aí eu já sei. Lá menor. E aí ele vem de novo. Esse sub 5 aqui, aí você pode falar, ah, Leandro, mas a primeira vez ele não prepara pro sol. O objetivo dele é esse na música. Certo? Então ele joga o sub 5 aqui pra cair no sol. Só que a primeira vez ele volta. Aí ele começa de novo a música. Então a gente vai entender ele como sub 5. Então escala de Lá bemol, ou Sol sustenido, desculpa. Sol sustenido, porque a gente vai cair no Sol. E aí eu altero a quarta. Olha a sonoridade como já começa a ficar na sua mente. Você quer isso. Aí você fala, meu Deus, que escala difícil. Não, no teclado você vai começar a enxergar desenho. Olha que interessante, ó. Olha aqui, a gente tem que ter esses três sustenidos, certo? Olha, eu só inverti a ordem. Olha, tem Dó, tem Fá, tem essas três notas e tem isso aqui, ó. Improvisar é uma delícia, né? E os acordes? É isso. Fritou um pouquinho a cabeça, mas diz pra mim. Tem muita coisa pra você fazer e estudar de base. Mas não é difícil, não é impossível. É palpável. Mais difícil é você buscar aí um bom gosto. Mas dá pra entender o que acontece. E é isso, essa sonoridade que você vai ter. Vamos juntos, valeu, até a próxima.